Oi, pessoal, tudo bem? Tudo bem com vocês? Saudades, muita saudade, viu? Boa noite para todo mundo, sejam bem-vindos aqui. Mais uma live na Opa, no retorno, né? A gente fez uma pequena pausa aí, mas estamos de volta. Boa tarde, boa noite, pessoal. Voltamos. Fala, Oi, diretor. Boa noite, pessoal. Diretor, com o fone enferrujado, né, Ai, diretor? tá calor aqui dentro, gente. Sabe quando a gente sai da zona de conforto? Pois é, eu tô totalmente fora da minha zona de conforto hoje. Mas vamos lá, né? Vocês pediram. E então eu vou mostrar para vocês um pouquinho do que eu sei de composição e de teoria das cores, tá bom? Então, Boa, Marmê. antes disso, né? Vamos dar um oi aqui pro pessoal. Tá morrendo de saudade mesmo de gente. Muito bom mesmo estar aqui de volta. Parece que a gente ficou um tempão, né? É, parece Longe. que tiramos uns 30, 40 dias de férias. É. Mas aí foi bom. Foi bom que a gente conseguiu colocar bastante coisa em ordem aqui. E estamos aí, né? Conseguiu fazer aí o projeto de teoria das cores, né, Maíra? Que o pessoal tava pedindo. É. Vamos Nossa, ver, gente, espero que o mas pessoal gosta, né? espero. É assim, é um tema denso demais, sabe? Quanto mais você mergulha, mais fundo você vai. Legal, né, Thiago? Profundo. É profundo. Profundo mesmo. Mas é assim, é um mundo, é infinito aqui. É assim, as combinações são infinitas. Então, eu vou ficar bem no rasinho mesmo. Eu não vou fazer, não vou dar um tibum muito profundo, não. Senão vocês vão ficar cansados, vão ficar com sono. Pra vocês terem uma ideia, eu fiquei aqui ensaiando E você dormiu. a aula pro Thiago, pro Dalton, meu marido, né? Aí, Dalton, senta aí, eu vou te ensinar um pouquinho de teoria das cores. Gente, ele teve que lavar o rosto, Não porque aguentou, mami? começou a bocejar, foi lavar o Ih, mãe. rosto. Bom, só que também é o seguinte, não é do interesse dele, né, aprender teoria das cores e É verdade. composição, né? Então, Será que a galerinha vai ficar acordada até o fim? gente, eu vou tentar fazer dessa aula uma aula leve, tá bom? Vou usar bastante exemplos, muitas imagens, não vou ficar só no blá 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 blá, tá bom? Senão fica cansativo mesmo. Pra lembrar, né, Maimê? Fazer o pessoal se esforçar, ficar até o fim, viu, Maimê? Pra te aguentar. Tem os sorteios no final ainda, pessoal. Continuamos com o sorteio. Serão quatro: dois kits da Opa e dois kits da Condor, nossa parceira nas lives. Pra você se inscrever, tá na descrição da live aí o link, tá bom? E continua o mesmo processo, tá? Quem for o sorteado tem que mandar os quatro códigos que nós vamos passar durante a live, em inbox no Facebook da Opa, só os sorteados, tá? E tem que ter compartilhado em modo público, tá bom, pessoal? Isso. Ah, então, uma dúvida que eu vi aqui já nos comentários, as lives que estavam programadas, elas vão acontecer, tá bom? A gente só vai mudar a data, a ordem, né, Thiago? A sequência. Mudamos só. Amanhã eu acho que a gente já passa pro pessoal que tá no Telegram No também, viu? Telegram. Pessoal que tá no Telegram, Isso. tem a nossa agenda antecipada aí e essa modificação também. Isso. Mas todos aqueles projetos vão ter, né, Maíra? Todos eles vão entrar na fila, tá A bom? galinha, que eu até esqueci o nome que a gente deu pra A ela. galinha. Ah, é verdade. Vai ter o bonequinho de neve, que vai ser já a O boneco de neve próxima. vai ser o primeiro, né? Isso, o boneco de neve vai ser já na quinta, pessoal, às 3 horas da tarde. Isso. Falando na galinha, Hiro, a hora que você sair para tomar o seu café, você Comer seu pega lanche. a caixa da galinha para mim, que eu vou usar para explicar a teoria das cores que eu usei lá na galinha, tá bom? Então, gente, falar alguns nomes aqui, né, que eu sei que vocês gostam. Áudio, som, tá tudo Áudio, certo, som, está tudo pessoal? certo? Acho que sim, né, Thiago? Senão o pessoal já Não, o estaria pessoal aqui, já já. tava bravo, né? Tá aqui com a gente, ó, a Karine Pazini, a Kátia Gajewski, Andrea Rodrigues. Podia disponibilizar a apostila com o tema de hoje? Eu tenho que preparar, viu, Andréia? Assim, fazer de um jeito bem bacana mesmo. Do que apostila, eu acho melhor um vídeo, sabe? Vai ficar gravada a live, né? Dá pra ir e Também. voltar várias vezes. Melhor apostila que essa, hein? Mas se pintar aí uma chance, eu organizo melhor, tá bom? Depois para vocês entenderem, conseguirem chegar direitinho em todos os tópicos, tá ok? Nezilda, Georgette Barros, Silvana Oliveira,
Regina Oliveira, Eliane Lili, Maria de Fátima. Cadê o link de sorteio? Tá aí, Thiago? Então, não tô conseguindo fixar aqui. Eu tô tentando, pessoal, mas não tô conseguindo fixar no pezinho dos comentários. Aí ele tá na descrição da live, tá bom? Vocês dão uma saidinha aí da live. Ele tá naquele textinho que vem antes da live. Isso. Tem o link lá também, tá? Assim como a lista de material, o link pro nosso grupo do Facebook. É, hoje não tem lista de materiais, tá, gente? É verdade. Hoje não tem, tá? Já tô no automático. É, Estela Correia, Heloísa Helena, Catarina Estrela, Tânia Anes, Heloísa Helena de novo, Gidilita Cavalcante, Marina Oliveira. Gente, Marísia, Silvia Godoy, Bárbara Falcão, Lidiane Lima, Rodrigo Fragoso. O Rodrigo não perde a piada. Kátia de novo. Kátia tá sempre com a gente, né, Kátia? Edeli Vicente. Pessoal, só gratidão aqui, viu, pela presença de vocês. Vou ler um pouquinho aqui também do pessoal que tá no YouTube, hein, Marmin? Beleza. Pessoal, não pode ser esquecido aí, senão o pessoal fica com ciúmes. Eu tô com problema no Facebook. Eu não tô conseguindo ver os comentários. Estranho. Sério, Thiago? Você quer olhar o meu aqui? Acho que eu vou ver, viu, mãe? Porque... Então vai aqui pelo meu. Peraí, eu vou ver os do YouTube aqui, tá normal. Então vamos lá. É, a Rosana Oliveira mandando boa noite. Kellen Dutra, Giovana Moura, Ieda da Rosa, Rosane Oliveira, a Sol Arte, Marlene Mendes, Tânia Anes, Rosane Justina, Aline Carvalho, todo mundo mandando boa noite. Link fixado. Conseguiu? No Facebook já tá fixado. Então, lá. Aí não tá aparecendo pra mim. Não, tá estranho, meu. O pessoal já vai encontrar. Beleza, pessoal. Então tá no pezinho dos comentários o link pra se inscrever no sorteio, tá bom? Silvana Silbueno, Mariana Oliveira, Elizabeth Lopes, Vera Herbist. Mandou um olá. Galera mandando boa noite pra gente. Mayumi. Boa noite. Célia Flyskin. A aula já começou? Tá começando, já já. Vai começar. Muita atenção hoje, hein? Muita atenção, porque... Vai ter muitas dicas aí, hein, Mami? É, espero que vocês aproveitem, gente, tá? Vou tentar não ser chata, cansativa aqui, porque... ó, vou confessar pra vocês. É. Eu sempre achei muito chato a teoria das cores, composição. Quando eu tava na escola e tinha educação artística, eu odiava quando tinha que ficar misturando cores e tinha composição de formas. Eu achava assim, ai, por que que eu vou querer aprender isso? Ó, tá vendo? Chega uma hora que precisa correr atrás do prejuízo. Então, vamos lá. Partiu? Partiu. Aí, agora eu tô vendo o pessoal aqui. Nossa, eu tava vendo ninguém. Pensei que o pessoal não tava comentando, Maimi. Opa! Tava assustado aqui. Não, tão aí com a gente. Você quer mesa? Quero mesa. Pode aproximar, Rio. Bastante figurinhas aqui nos comentários. Agora o pessoal tá usando figurinhas, viu, Maimi? Tá usando figurinhas? São os avatares de cada um aqui. Tá bom? Tá ótimo. Gente, então é o seguinte... Tá vendo? Todas essas cores que estão aqui, todas elas, olha como são vibrantes. Tá vendo? Amarelo, violeta, azul, verde, todas essas cores estão vibrantes, né? Eu consegui todas essas cores utilizando somente as primárias. Então, eu tenho amarelo, eu tenho o azul aqui e eu peguei magenta primário, tá? Eu não peguei o vermelho, exatamente o vermelho. Eu peguei o magenta primário porque a partir desse magenta eu consigo fazer o vermelho. Então, pra mim, o magenta é mãe do vermelho, tá? Então, é isso. Vamos lá. Vou fazer silêncio aqui pra não atrapalhar também o raciocínio, né, mãe? Além dessas três cores, eu vou usar o branco, tá? O branco, só o branco. E depois eu pego o preto também. Por que que a gente precisa entender esse círculo? Você não precisa, de repente, assim, decorar exatamente a sequência deles. Mas você precisa entender que um laranja, ele é mistura do vermelho com amarelo. Porque quando você for trabalhar uma flor, assim, você vai precisar usar as cores irmãs, as análogas, né? Então,
Quando você for trabalhar misturas, que você for temperar uma cor, você precisa entender se precisa clarear, escurecer, que é o básico, né? Se você precisa esquentar. Se você roncar, Hiro, eu vou jogar essa tinta na tua cabeça. Não tira a concentração dela, não. Diretor. O Hiro já tá de boca aberta aqui, fazendo de conta e tá roncando. Vai ver só, Hiro. Ó, mãe, uma mensagem de apoio, vai, pra te animar aí, hein? Tá. Cristina Mota, Mayumi, acho que a teoria das cores é fundamental. E você é a primeira professora que passa esse ensino em uma live. Parabéns e muita gratidão. Não, é coragem também, tá? Coragem porque, ó, também. O sovaco tá suando, gente. É assim. Eu dou aula há muitos anos, há muito tempo, né? Isso acaba sendo muito natural. Só que você organizar esse conhecimento e verbalizar ele e transmitir de uma forma assim, limpa, sabe? Pra você não ficar confusa, é difícil, tá? E aí junta também com o nervosismo, né, Thiago? Porque... Sovaco suando aí, né, mãe? Ai, meu Deus do céu. Sovaco tá suando aqui também. Eu também tô nervoso aqui, o pessoal já tá bravo comigo, eu não tô lendo comentário. Ah, então, olha, o Thiago, ele não vai conseguir ler muito o comentário hoje. Senão vai atrapalhar, né, mãe? Tá bom? Porque isso aqui, ó, não é projeto que eu já tenho ali uma imagem pronta, que aí eu só vou reproduzindo. Aqui eu preciso, ó, pensar, tá? Então, vamos lá. As cores primárias... Então, voltando, né? Eu preciso saber quando esquentar uma cor, quando esfriar, tá? Então, por isso que a gente vai fazer esse disco. Vocês conseguem comprar nas lojas esse disco aqui, ó. O Hiro deu até uma pesquisada, né, Hiro? Desse disco. Eu achei só na Casa da Arte. De cores, na Casa da Arte tem. Tem esse aqui é o grande e tem o menorzinho, tá? Pode ser o menor também. E vocês também podem fazer o próprio disco de vocês. Então aqui a gente também consegue utilizar esse disco fazendo, tá? Eu tô trabalhando com um papel de aquarela, mas é porque eu já tinha ele aqui. Você pode usar um papel Canson ou até uma tela, ou um MDF pintado com branco, tá? O importante é fazer. Então vamos lá. As cores primárias... Amarelo, esse aqui é o amarelo primário. Então, as cores que a gente vai usar precisam ser cores bem fortes e puras, tá? Não pode ser aquela cor mais sujinha, rebaixada. Precisa ser aquela cor que grita mesmo, porque a gente precisa dessa potência para fazer todas as outras. Esse azul é o azul marinho. Bernadette falou que costuma ter em casas de tinta esse disco, mas... Ah, também! Boa! Interessante. É loja de materiais artísticos, né? É mais artístico do que artesanato, né? É papelaria de material técnico, né? É, material técnico também. É. Ó, tem... Se vocês colocarem aí no Google, vocês vão achar, tá? Como é que escreve, mãe? Não é disco voador da Mayumi, não, né? Não, o disco voador não. Da Mayumi é só na outra Pode live. Pode colocar disco de cor... É, você tá como círculo cromático. Círculo cromático. Tem vários tipos, tá? Esse aqui, eu gosto muito desse aqui. Eu gosto bastante desse, porque aqui eu consigo achar as combinações de tríades, complementares, análogas. E aqui no verso você tem as três cores... Ó, as primárias, né? Vermelho, amarelo e azul, branco e preto, tá? Então aqui, ó, você consegue ter uma noção de se eu tenho vermelho e misturar com amarelo, eu vou chegar no laranja. O vermelho com o amarelo verde, eu vou chegar nesse tom de laranja queimado. Vermelho com verde, marrom. Tá? E assim por diante, ó, azul verde com amarelo, esse tom de verde. Se eu pegar o branco, ó, branco com azul violeta, eu vou chegar nessa cor. Se eu pegar o branco com azul, já vem pra cá, e assim por diante. E o preto, ó, vendo? Aí você consegue entender essa mistura aqui, ela é mais basiquinha, tá bom? A Lúcia Costa falou que não achou na Casa da Arte.
Mas eu acabei de entrar no site. É. Acho que é o nome, né? Círculo Cromático, o nome? Círculo Cromático. Será que às vezes tem pela internet e não na loja física? Sim, pode ser. De repente, né? De repente ela consegue comprar pela loja física, né? Ou loja virtual tem, porque eu conferi agora. Ah, então. Faz 10 minutos. A Caras Garcia tá perguntando, azul marinho ou primário? Acho que alguma hora você deve comentar de um ou outro, né? Esse é azul marinho. Esse aqui é o magenta primário. Ah, tá. E esse aqui é o amarelo primário. Poderia ser um amarelo cádmio, tá? O amarelo mais claro, porque o amarelo mais escuro quer dizer que ele tem um pouco de vermelho. Ok? Mariana então, Brun diz que achou como disco de cores. Também. Vamos lá, eu vou ensinar para vocês como fazer esse círculo e eu vou explicar como você vai saber o que é cor primária, secundária, terciária. Agora, assim, não importa, você não precisa saber exatamente se o laranja é secundário ou terciário, não importa. Você só tem que saber que ele é feito de amarelo e vermelho, tá? Então, não fica pensando assim, como que eu vou decorar se é secundário ou terciário, porque isso aí realmente não precisa, tá? É só eu não dou valor para isso. Nem mais importante é você saber como temperar as cores. Então, vamos lá. A gente começa com um triângulo. Rodrigo Fragoso, dia das lives continuarão terças e quintas? Isso, quinta-feira às 15 horas, o portinho de vidro do bonequinho de neve. Depois a gente mostra no final da live, tá? Então, ó, aqui é o magenta. Esse é o magenta. Para vocês enxergarem melhor a cor, eu vou colocar também, ó, ele misturado com branco. Então, aqui você tem... Isso aqui é a gente chama de escala tonal, tá? É do escuro para o claro. Isso é escala tonal. Então, magenta. Eu vou colocar em cada ponta uma cor primária. Aqui, nessa outra ponta, eu vou com amarelo. Amarelo e também... Vou colocar um pouquinho de branco aqui. A gente costuma enxergar melhor a cor quando mistura com branco, tá? Eu, pelo menos, enxergo melhor assim. E aqui eu tenho o azul. Aí vou tirar um pouquinho do excesso e vou pegar o branco. Sandra Oliveira, o que você acha de vermelho da China e azul ultramar como para serem as cores primárias? Vermelho da China, você tá falando de tinta óleo, né? É, pode ser. Na pintura a óleo, eu prefiro usar como primária o alizarin, porque ele é transparente. Na tinta a óleo, eu gosto de usar as cores transparentes, porque a partir da transparente, eu consigo fazer todas as outras. Então, é amarelo indiano, se for a óleo, tá? Indiano, alizarin crimson e azul ultramar. Que aí são as três cores que são transparentes. E aí, a partir dela, você faz todas. Vermelho óxido transparente, carmim, vermelho, tudo. Tudo que você quiser. Amarelo ocre, tá? Então, ó. Pessoal que ainda não compartilhou, compartilha, pessoal. Aproveita que tá no comecinho da aula ainda, para suas amigas arteiras pegarem desde o comecinho também. Não esqueça de compartilhar. Compartilha em modo público, tá? Então, aqui nós temos as primárias, ó. Primária, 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 né? Amarelo, azul e esse aqui eu vou chamar de vermelho, tá? Porque a gente sempre fala que vermelho é a cor primária, né? Mas eu tô usando o magenta. Agora eu vou fazer o triângulo de novo, só que invertido. Olha, virou uma estrela, hein, mãe? Estrela. Então, agora, eu vou fazer a mistura. Aqui eu tenho amarelo e magenta. Eu pego partes iguais, vai. Eu vou ter o laranja. Tá muito, né? Exagerei aqui no magenta.
Ó, laranja. Aí eu vou com branco. Então aqui eu tenho laranja, tá? Nessa ponta aqui, eu vou misturar o amarelo com o azul. E aí eu vou ter o verde. Esse verde aqui, esse azul é bem forte, então tem que tomar cuidado com ele, senão ele predomina. Ó, então aqui tá o verde. Aí eu pego o branco. Pessoal que não tá conseguindo entrar no sorteio, pessoal, fecha o navegador e abre de novo, que às vezes o link dá erro mesmo por causa de muita gente acessando junto, tá? Já temos 300 pessoas já participando do sorteio. Exatamente. Aí agora eu tenho esse magenta e eu acrescento um pouco de azul. Aí o que eu vou chegar no violeta. Aí com branco a gente vai ter a variação tonal dele. Galera falando que tava com saudade da gente, viu, Mayumi? Ai, gente, que bom. Gente também, né? Saudade, saudade. O Thiago ficou triste na primeira. No primeiro dia que não teve a live, né, Thiago? É. Você sentiu falta. Eu olhei o estúdio vazio no horário da live, assim, escorreu o suor masculino do meu rosto, assim. Laranja, verde e violeta, né? Essas cores são as secundárias, então, mas lembra, não se apega, tá? Agora eu tenho que pegar essas duas cores aqui, ó, que aí eu vou chegar na terciária. Então agora eu vou pegar o magenta, né, com o violeta. Então, ó, o violeta tá aqui. Eu pego um pouco mais de magenta. Eu vou ter uma cor mais quente. Magenta-violeta. Vermelho-violeta. Pessoal, alguém perguntou. Eu tô fora de forma aqui, passou o comentário, o nome da pessoa. Mas eu gravei a pergunta. Fica gravado, tá, pessoal? Assim como todas as outras lives, vai ficar gravado assim. Quem perguntou foi a Cristina Mota. Boa. Ó, o diretor tá... Perguntou. Botou tudo, né, diretor? Então, agora, aqui, eu vou pegar essa cor que eu usei, que foi... A gente chama de vermelho, né? É o magenta com laranja. Laranja não foi amarelo e magenta, ó. Tá aqui, né? Essa cor. Eu vou acrescentar aqui. Olha o nosso vermelho aqui, ó. Sabe o vermelho tomate, vermelho China, né? É uma variação disso, ó. Tá vendo? Tá aqui. Por isso que eu não parti esse meu círculo, ele não parte do vermelho tomate, desses vermelhos que são opacos. Porque eu consigo ele a partir do magenta, então quer dizer que ele não é a cor primária aqui pra mim, tá? Preciso de um vermelho mais luminoso para alcançar. Então, se você tiver que escolher três cores, né, para ter na sua paleta, você pode escolher esse magenta, um amarelo e esse azul marinho. Aí o branco e o preto. Aí se não quiser o preto, nem precisa pôr o preto. Não precisa não, mãe? Nem precisa, porque você consegue fazer. Se você misturar aqui, ó, esse verde, esse azul... Né? E misturar com o magenta e talvez até um pouco de amarelo, você chega no pretinho. Ah, é? Não sabia que dava pra chegar no preto e misturando cor, não? Assim, na pintura a óleo as cores são transparentes, né? O alizarinho, o indiano e o azul ultramar são transparentes. Então, com ele eu consigo chegar exatamente no preto. Agora aqui na tinta de artesanato, eu não sei, vamos ver. Não vou passar vergonha aqui. Solange Martins aqui tá perguntando como é que faz para ver os vídeos nossos, da Mayumi, né? É, no canal do YouTube, tá, Solange? Entra no YouTube, digita Opa Criando Arte lá e você vê todos os vídeos nossos lá, as lives, outros vídeos também que não são lives, também tá tudo no YouTube, tá bom? Ah, é preto. Não acredito. Eu não aprendi isso na aula de educação artística não, viu, mano? Não ensinaram direito.
Tem que colocar um pouquinho mais de amarelo aqui pra quebrar, porque esse ficou meio violeta, ó. Aí misturando com branco, vou fazer de novo, tá? Ó. Então, se eu tenho, ó, azul, ultramar, magenta. Aí, virou magenta, certo? Olha só que mágica, gente, ó. O vermelho com verde. Eu não misturei esses dois? Uhum. Que são as complementares. Deu magenta. Que deu... Desculpa, deu violeta. Violeta, eu quero quebrar o violeta, aí eu pego a complementar dele, que é o amarelo. Pegou o amarelo. Aí você vai acrescentando o amarelo até ele perder o nome de violeta. Olha. É. A complementar, ela tem essa força. Ela consegue diminuir a intensidade da complementar. Ó, virou preto mesmo. Aê. Ufa, ainda bem. Pensou se não desse, mãe? Não, tudo bem. Eu já dei a cara a tapa aqui mesmo. Já... Subaco agora escorreu, hein? Nossa senhora. aqui. Acho que é a Sandra Oliveira. Ela tinha perguntado, ela falou das cores. E você suspeitou que fosse de óleo, né, mãe? Mas ela falou que são acrílicas. Acrílica. Acho que tá dela, mas acrílica. Ah, tá. Não, mas é a mesma coisa. São os mesmos, é a mesma coisa? É. Tá. Os nomes, né? Isso. Certo. É tinta acrílica pra tela, né? Isso. Ah, sim, é. Acho são que os é, mesmos acho que nomes. É. Ó, aqui eu fiz esse magenta aqui, esse violeta, tá? Que é o magenta com azul, né? Ó. Exatamente ele? Não. Vou misturar um pouquinho de branco. Pessoal, Marcel e Mônica, eles são da equipe, eles estão sempre aí nos comentários, de olho também. Se eu não conseguir interromper a Mayumi numa parte crucial aí das cores aí, eles estão respondendo pra vocês, tá bom? Eles fazem parte da equipe Opa, são da família, então o que eles falarem é regra, vale, tá viu? Tá certo, é. Tem um certificado Opa de qualidade. Tem mesmo. Pega a galinha, Hiro. Tá vendo? Não aguentou, foi comer já, mãe. Olha, tive que fazer o violeta aqui de novo pra colocar aqui, ó. Que agora eu pego essa cor, misturo com essa pra ter a terciária. Que aí ele vai ser um azul violeta. Ó, já mudou, já esquentou um pouquinho. Olha. É assim que a gente faz o cobalto, que é um azul que tem mais vermelho. Aqui. Ficam cores bonitas, gente. Agora aqui amarelo e laranja, né? Deixa eu lavar esse meu pincel aqui, porque senão vai dar ruim misturar, complementar, vai virar um cinza. Olha. Já vocês vão entender como misturar as complementares, tá? Calminha que eu vou explicar melhor aqui. Então, amarelo. A gente tá dando sono já? Tá nada, o pessoal tá empolgado aqui, tá falando que tava com saudade da gente e tá todo mundo aqui prestando atenção. Então tá. Ó, o Rodrigo Fragoso lembrou, é Gertrude Genoveva, tá? Ah, é, Gertrude Genoveva. Já esqueci Genoveva. Do nome, mas o pessoal não esquece não. O Rodrigo lembrou a gente. Olha só, então aqui a gente tem aquela escala de amarelos, né? Tem o amarelo limão, aí depois o amarelo... eu não sei se é o cádmio ou o ouro. Acho que é o cádmio e depois vem o ouro. Que ele é mais quente, né? Então, isso aqui já é a mistura dessas duas secundárias. Você vai ter a terciária. Na verdade, aqui é só para você entender como temperar a cor, tá bom? Então, você tem um amarelo, você quer esquentar, coloca um pouquinho de vermelho. Quer esquentar mais, coloca mais vermelho. Não precisa fazer o laranja para depois, tá? Não precisa. É só você acrescentar um pouquinho mais de vermelho e um pouco mais, ainda se quiser mais quente. Agora, falta aqui, ó. Amarelo com verde. Aqui é legal. Os verdes, a partir desse azul aqui, ou a partir do verde esmeralda, né? Você consegue todos os verdes. Então, tem verde pistache, verde musgo, verde oliva, verde maçã. Todos os verdes que vocês quiserem, a gente consegue fazer com essas misturas.
Então, ó, vou jogar aqui o amarelo, que já tava aqui, né? Esse amarelo é puro. Aí depois eu vou jogar um pouquinho do verde. O verde é o amarelo e um pouquinho desse azul, certo? Yara Fonseca, eu queria ver a live que a mãe me fez de Natal, não consegui assistir no dia. É, entra Fica no canal gravando. Do YouTube, tá gravado, tá? Vai seguindo a sequência, como ela foi uma das últimas antes dessa, é, não tem erro, você vai achar lá, tá, Yara? Então aqui eu já tenho verde mais quente. É verde folha, né? Então agora eu vou pegar azul e o verde. Então, ó, verde de novo. Tá aqui, né? E eu vou pegar um pouquinho de azul. Aí eu vou ter um verde mais frio. Deixar mais frio ainda pra diferenciar. Agora branco. Deixa ele mais escuro aqui. Então, ó, o verde, é, ele tem, verde tem de tudo, né, gente? Tem uma variação enorme. Esse aqui, ele já fica mais parecido com o verde bandeira. É, Thiago, que cor que é aquela? Ali tem um verde ali, ó. Aqui assim? Do, um pouquinho do lado. É, esse aí de cima mesmo. Esse? É, que cor que tá aí? Deixa eu ver. É aquamarina. Aquamarina, é, aquamarina é mais ou menos isso. É, sabe aquele verde que tem gente que fala que é azul? É isso aqui. É verdade. Tá? Então, agora eu vou mostrar pra vocês o seguinte. Vocês já sabem, então, é, quais são as primárias, né? Deixa eu circular aqui, ó. Amarelo. Desce só um pouquinho. Aí. Amarelo. Magenta. E azul. Né? Ó, então, essas são as primárias. A partir dessas três cores, vocês conseguem fazer essa roda aqui. E olha, fica com cores muito boas, muito bonitas mesmo. É, para conseguir o preto, você mistura as três primárias. É claro que não vai ser em quantidades iguais, tá? Então, esse azul com magenta. Aí depois, para quebrar... Porque, ó, misturou esses dois, ele vai virar esse aqui, né? Aí, pra quebrar esse, eu acrescento o que tá em oposição no círculo cromático. Vamos lá. Ô, Maime, é, o que é esquentar ou esfriar uma cor? A Luísa de Oliveira tá perguntando no YouTube. Esquentar, quando a gente fala de cores quentes, são aquelas cores que remetem ao fogo. Amarelo, laranja, vermelho... Quando a gente pensa em cores frias, são as cores que remetem à água, ao gelo. Então, azul, verde, violeta. Então, se você tem um vermelho é quente, né? Mas você quer esfriar ele, você pode colocar a complementar dele. Então, verde. Tá? Perfeito. Verde, o que que é? É a mistura do azul com o amarelo. Então, na verdade, você acaba pintando sempre com as primárias. Se você começar a fazer alguns exercícios de pintura só com as três cores e o branco, você vai começar, vai cair uma ficha, tá? É, então, aqui a gente tem as cores análogas, são as cores vizinhas. Então, ó, laranja. Essas cores aqui, ó, são vizinhas do laranja, são cores análogas. Quando a gente fala de análoga, são cores que não tem contraste de temperatura forte, não tem contraste de temperatura, tá? Elas são cores irmãs, tá? Agora, olha aqui como é diferente aqui, ó. Essas cores são bem opostas a essas, né? Então, aqui são as cores complementares. Ô, Hiro, joga aí na tela o que, que é cor análoga pro pessoal. Composição de cores análogas, gente. A Valéria tá perguntando, Mai, podemos dizer que as cores terciárias são quentes? Não necessariamente, porque tem terciária aqui desse lado quente e tem terciária do lado frio, tá? É, gente, não fiquem apegadas a dar um nome para elas.
se elas são secundárias ou terciárias, tá? O que vocês precisam colocar na cabeça é, se eu tenho amarelo e eu quero esquentar ele, escurecer, vou colocar um pouquinho do vermelho. Se eu quero... Então, pensa assim, ó. Quer ver? Deixa eu pegar aqui, ó. Pensa assim, ó. Se eu tenho um amarelo, ó, esse aqui é o amarelo, né? Tá? Vocês estão enxergando bem aí? Tá, uhum. Tá? Amarelo, certo? Aí, se eu quero fazer a sombra do amarelo, qual que é a complementar do amarelo? Não, primeiro, se eu quero esquentar. Se eu quero esquentar, eu vou pegar o vermelho, tá? O pessoal tá gostando, diz que sua explicação está muito boa, viu, mãe? Oxi, o vácuo vai soar um pouco menos agora. Vai soar um pouco menos. Então, ó, se eu quero esquentar, né? Eu pego o amarelo e, ó, eu já consigo esquentar ele. Ele já tá, ó, ficando um pouco mais quente. Eu quero deixar ele mais escuro ainda. Eu coloco um pouco mais de vermelho. Tá vendo que ele já tá perdendo a característica de amarelo. Já tá indo pra outra família. Mas aí, vocês vão ver. A mágica é essa daqui. Nossa, eu peguei a cor mais clara aqui, né? Ó, amarelo. Então, pra esquentar, eu coloco vermelho, certo? Uhum. Mas, se eu quiser fazer a sombra do amarelo, além do vermelho, eu coloco um pouquinho de azul. Então, aí eu venho aqui. Esse azul, ele é forte. Então, a gente pega só o cheirinho dele, tá? Ó. Tem que pegar mais. Essa aqui é a sombra do amarelo. Que é o ocre, né? Eu vou misturar com branco, porque eles vão enxergar a cor. Então, se eu tenho uma flor amarela, eu tenho um girassol. Na luz, ele vai ter o amarelo puro. Aí ele vai ter uma... Ele vai esquentar levemente para algumas áreas. Na área de sombra, eu vou ter essa cor. Que nada mais é do que a mistura que é a complementar. A complementar do amarelo, aqui, qual que é a cor oposta ao círculo? Ó, se você fizer isso aqui, ó, é o violeta, né? Então, eu tenho amarelo, eu tenho o magenta e eu tenho o azul. Achei Hiramuki, é Mayumi e o marrom. Ele entraria nas cores quentes ou frias? Marrom, ele é quente, ele tá mais pra quente. Marrom, ele é a mistura das três também, sempre vai ser a mistura das três, tá? Então, até aqui na flor, se a gente for fazer um girassol, eu usaria aqui, ó. Eu posso pegar o amarelo com o vermelho, vou ter um laranja, aí eu venho e acrescento um pouquinho desse azul. Aí ele vai chegando no marrom, ó. Aí você vai temperando até chegar no marrom. Ficou muito frio? Acrescenta mais magenta. Ó, tá chegando. A Nilce Santos ainda sobre esquentar ou esfriar. É, tem relação com escurecer e clarear? Não, não, não. É com tons mesmo, né? É, escurecer ou clarear é quantidade de branco. Uhum. Ó, aqui a gente já tem o marrom. Tem que ser até um pouco mais de vermelho. Elizabeth disse que agora só vai comprar cores primárias e o branco. É, isso que eu tô falando pra vocês não é pra vocês, ah, não vou mais comprar cores rebaixadas, né? Que nem palha... que mais? Rosa chá, não é isso. É para vocês entenderem, tá? A composição das cores e aí vocês não ficam escravos. Vocês vão conseguir controlar melhor, tá? Tem cor assim, que nem marrom,
Eu acho que seria melhor com cor transparente. Tinha uma marca lá atrás, sabe, 1900 bolinha, que tinha cores transparentes, né, Thiago? A Mural Colors. A Mural Colors, tinha grau de transparência. Tinha lá alguns tubos que a classificação, nossa, era topo. Porque ela tinha, assim, a classificação da tinta, se era transparente, opaco, era semi-transparente. Era escrito no rótulo, é verdade. Então, aquelas cores transparentes, tinha gente que usava e falava assim, ai, que ruim, não tem cobertura. Porque não era pra dar cobertura, era uma tinta pra dar transparência. Então, mas ela tinha uma função. Entendi. Só que você tem que usar pra função, tem que usar pra aquela função, né? Não pra fechar fundo de caixa. O gel envelhecedor, essas coisas não servem para transparência ou algum tipo de gel? Serve, mas ela tem pouco pigmento. Ah, o gel tem mais... Tem que ser uma tinta com transparência. É uma não tinta com ser transparência. Um gel. Isso. A dúvida foi minha, hein? Ó. Tá interessado, hein? Vou aprender. Gente, então é assim. O que você conseguiu achar? Já tá na tela. Tá? Antes. Ah, tá. Primeiro número, pessoal. Primeiro número pro sorteio, 2693, mandalinha. Pode anotar, viu, turma? Hoje vai ter sorteio. Primeiro de quatro números, pessoal, que a gente passa, vocês anotam. Os sorteados têm que mandar esses quatro números em inbox no Facebook da OPA e tem que ter compartilhado a live em modo público, tá bom? Isso. Se inscreve no link que tá na descrição da live e também fixado no pezinho dos comentários, tá bom? Posso colocar na tela as análogas? Pode. 1 e 2, tá? Tá. Eu separei algumas imagens para vocês entenderem o que são composições com cores análogas. Vocês estão ensaiadinhos, hein, vocês dois? É. Tá vendo, ó? Chique, isso aí, esse amarelo. Olha só, tem o amarelo, que é a parte mais clara. Tem o alaranjado. Tá vendo ali, bem ali no miolo da flor? Não tem um marronzinho? Aquilo ali é a mistura também, do amarelo, do vermelho e do... Tem as três, né? Amarelo, vermelho e azul. Ou então, sabe o que poderia usar aí também? É amarelo mais violeta. Também chegaria naquela cor. Ou amarelo, vermelho, um pouquinho de verde. Então, são vários caminhos que desembocam no mesmo lugar. Entendeu? Quem tiver o círculo cromático consegue chegar mais fácil, né? Pode, ó. Que nem você tem amarelo aqui, ó. Essas são as cores análogas. Então, tá aqui, ó. Aqui, ó. O amarelo. Ah, deixa a imagem lá, Hiro. Oi? Deixa a imagem. Se bem que esse meu círculo aqui, ele tá com as cores desmaiadas. Como você quer a imagem? Desmaia. Não, deixa. A da flor, adiante. É. A florzinha a que flor tava amarela, aí. Do tom de amarelo. Não cabe tanta coisa na tela, assim. Ah, não, tá. Então, deixa. Então, ó. Cores análogas são essas cores vizinhas, tá vendo? Amarelo, amarelo, laranja, laranja, vermelho, laranja. Esse verde, amarelo também é análoga. Então são cores vizinhas, tá? Tá aqui, ó, uma ao lado da outra. Cores complementares são as cores opostas no círculo. Então, se eu tenho uma flor amarela e eu quero fazer um contraste forte, a melhor cor para dar contraste é você colocar perto de um violeta. Deixa eu ver se eu não tenho aqui uma... amarelo e violeta, amarelo A Lu, a nossa professora do Rio, tá aqui assistindo a gente no YouTube. Ela disse que encontra na casa do restaurador ainda, eu acho, a mural. Ah, será? Mural? Eu acho que não, hein? Não sei. É, pode dar uma olhadinha, porque né? O site Mural Colors mesmo não tem. Gente, pra que servem as cores complementares? Né? Numa composição... Aí eu vou mostrar aqui pra vocês. Mayumi, só uma recapitulada aí. Cor quente e fria. Tem um pessoal que chegou e pergunta de novo. Só pra... Cor quente são as cores que remetem ao fogo. Vermelho, amarelo, laranja. Cores frias são as cores que remetem à água, a gelo. Então, azul, verde, violeta são cores... frias, tá? É claro que uma em relação à outra também vai ter, entre as frias, tem uma que é mais fria e outra que é mais quente, tá? Mesmo nessa família aqui, ó. Porque aqui, se você olhar, eu tenho cores frias, certo?
Mas ó, o violeta, ele é bem mais quente do que um azul, do que um verde, tá? Então, é relativo. Esse negócio de quente e frio é relativo. É igual pimenta, né, Thiago? Pimenta é relativo também. A Estela Correia, ela perguntou a Mayumi, as cores desmaiadas entram onde? As KKKK. cores Não tem no círculo aí, Mayumi, a cor desmaiada? Cores desmaiadas são as cores temperadas com as complementares. Então tem dois jeitos de você desmaiar uma cor. Ou você acrescenta, ó, primeiro, vou mostrar que é mais fácil, né? Dando um supapo nela, né? Ela desmaia. Dá um sopapo nela. Ai, cadê meu papelzinho que eu tava rabiscando aqui? Ó, então, vamos desmaiar uma cor? Que cor que vocês querem que eu faça aqui desmaiada? Vai, vamos pegar Desmaia, eu vou escolher, hein? Eu entendo muito de pintura. Deixa eu ver aqui. Desmaia um rosa aí, mãe. Vou pegar um rosa aqui desmaiado. Aí, aí, aí. Porque é melhor a gente mostrar a cor e chegar nela, aí vocês vão entender melhor. Isso aqui é desmaiado, certo? Ah, esse já tá desmaiado, já. Esse já tá desmaiado. Certo. Então, esse aqui, ele é, ó, tá vendo? Aquele rosinha desmaiado. Se a gente aplicar um branquinho aqui, ó, ele fica mais desmaiado ainda. Então, isso aqui é um rosa desmaiado, certo? Vamos chegar nele? Vocês vão aprender a desmaiar uma cor. Então, vamos fazer de conta que você só tem o magenta na vida, não tem outra cor. Então, magenta, tá aqui. E o disco tá aqui, certo? Certo. Então, magenta. Tá escuro, preciso clarear. Para chegar nessa cor, a primeira coisa que eu preciso fazer é clarear. Vou pegar o branco. Preciso clarear mais, certo? Mais branco. Francimar, Thiago, fala pra Mayumi que me deu saudade de pintar a tela. Tá Ah, vendo? eu achei que ter dor de saudade, gente. Qual que é a complementar do magenta aqui? É o verde, né? Eu não tenho verde aqui na paleta, eu só tenho o azul e amarelo. Então, eu vou acrescentar o azul e amarelo aqui. Então, eu vou pegar um pouquinho de amarelo. A gente vai sempre aos pouquinhos, tá? E um pouquinho de azul. Flávia Gomes, desmaiado seria mais opaco? Não, opaco tem a ver com transparente ou opaco. Transparência ou opaco. É de passar a luz ou não, tá? Ó, já desmaiou, gente. Aí a Adélia, desmaiados não são os tons pastéis? São os Isso tons aí. pastéis, isso mesmo. Tudo que for pastelzinho é desmaiado. Seria pálido? A Maria Aparecida está perguntando. Pálido também. Ó, chegou. Tá vendo? Então é. E ó, meu Deus, hein? Igualzinho. Eu tava lendo o comentário, preste atenção. É, perdi a graça. Maior. Aí, vamos lá, vamos deixar. Gisele, onde eu compro disco de cores? Aonde, diretor? Tá na Casa da Arte, site Na da Casa da Casa da Arte Arte tem? tem. O pessoal diz que acha no Mercado Livre, no começo da live também diz que Mercado acha no Mercado Livre, Livre. isso Círculo mesmo. Cromático também é um nome que falaram aqui. Certo. Disco de cores, para facilitar o pessoal encontrar aí. Vou deixar ele mais pro amarelo, tá? Vou colocar mais branco, amarelo. Silvana, a live ficará salva sim. E ver azul, quer dizer. Vai com cuidado, porque senão pode exagerar na quantidade, na dose, né, das cores, aí você perde. Ó. Vem. Não fica 100%, fica 99%, vai. Se colocar um pouquinho de amarelo aqui, acho que chega. Ok? Então, aqui eu já consegui desmaiar. É, tem um outro jeito de desmaiar a cor, que é você colocar o preto. Então, o que foi, Thiago? Você tá rindo de mim ou comigo?
As piadas do Rodrigo Fragoso voltaram, né? Com força total, né? Ele fala em, não falem em pastel, que vai dar fome no Rio. Minha mãe falou que ia mandar pastel aqui pra gente. Ela me avisou. Vai mandar? Vai mandar? Não, ela falou pra eu buscar. Kátia Gaevski, multiplataformas, também tá aqui no YouTube. Show de explicação, amando. Quem sabe mostra ao vivo. É louco, nossa, bicho. É que eu tô entre amigos aqui, eu sei que se eu errar vocês não vão me julgar mal. Acho. Ah, tem vários nomes aqui. Amanda da Silva, desmaiado seria tons vintage? É, também, vintage, também. É chique. Ó, um outro jeito de fazer uma cor desmaiar também é você colocar branco e preto, tá? Só que aí eu não garanto que vai chegar na cor. Ó, então magenta, aí você coloca branco pra clarear. Ó, mãe, uma boa pergunta aqui que acho que fala o que é mesmo desmaiar. Juliana Cristina, é desmaiada porque é ao contrário de viva? Isso. Isso, né? Tá quase morrendo. Tá quase morrendo. Sabe o que acontece? O preto, às vezes ele deixa... Às vezes tem preto que tem mais azul, tem preto que tem mais amarelo. Pega o preto e mistura com branco. Na pintura óleo, às vezes eu misturava o preto com branco e saía um cinza esverdeado. E às vezes, dependendo do preto que eu usava, saía um cinza azulado. Então, depende da composição do preto também, tá, gente? Ó, só o preto e o branco, ele, você consegue diminuir a intensidade, mas não muito. As cores complementares, elas têm mais força. Ó, aqui, tá vendo? Esse preto, ele é mais frio, então ele fica mais roxo. Vamos quebrar esse roxo? Qual que é a complementar da violeta? Da cor violeta, ó. Violeta tá aqui. Você tá cobrindo. Violeta tá aqui. Tem que colocar amarelo, tá? Então, amarelo. Ó, o pessoal quer economizar no mahogany aqui, a Marta Godoy. A cor mahogany, como seria, Mayumi? Ensina a cor mahogany, hein? Mahogany? Ah, é o... mahogany, ele é o vermelho óxido transparente. Ah, não sei. Você não lembra da loja? Eu lembro só dos nomes, eu só comprava. Ó, gente, ó. Eu só acrescentei o amarelo. Olha como que quebrou. Eu vou ver se consigo fazer aqui o mahogany, mas não sei se dá não, porque o mahogany, ele é transparente. Ó, mahogany. Vamos ver se dá, tá? Não prometo não. Amarelo. Não prometo. Magenta. Aí, o azul, você vai que nem sal, tá? A gente vai devagar. Na pitada, hein? Uma pitada. Ó, tá precisando de mais vermelho. Tá vendo? Tá muito amarelo ainda. Vai no magenta. Vai acrescentando devagar. É, não acho que não vai chegar, não. Ô, louco, bicho. É. Tá perto. Quem sabe faz ao vivo aí. Ó. Não, tem que ser mais vermelho. Não, tá aqui, tá. Deu. Exato, exato. Ele não fica, não, mas por causa da limitação da tinta. Deixa eu ver se acrescentar um pouquinho mais de magenta, ele vai. A Laurinda aqui tá contando o segredo do Rodrigo aqui, acho que é o Fragoso, né? Falou que ele tava muito triste sem as lives. Bom, então, vocês entenderam como desmaiar uma cor? É só você pegar e acrescentar a complementar dele, tá? Então são dois caminhos, ou você acrescenta preto e branco, ou você acrescenta a complementar. Então, complementar são sempre as cores opostas no círculo. Aqui, ó, sempre a oposta. Você tem um laranja, você quer diminuir a intensidade dele, deixar acinzentado, amarronzado, rebaixar, desmaiar, fazer a sombra dele, você acrescenta o azul. Você quer destacar o laranja, você quer que ele, sabe, tenha aquela explosão de laranja. Coloca o azul do lado dele. Não precisa ser no mesmo tom. Então, laranja forte e o fundo azul claro. Aí você vai conseguir essa explosão de cor, tá? A Jerusa Pereira, pergunta interessante também. Podemos usar essa mesma técnica nos corantes imobiliários da tinta branca? Pode. Legal, pode, né? Pode sim. Só cria a própria cor, né? Pode sim. Legal.
É, conhecimento é liberdade, gente. Mas antes que eu mude de tela. Segundo número. Ah, Hiro, só pra saber, quanto tempo faz? 1 hora. Beleza. 2694, gente, mandala também. Pessoal, esse é o segundo código de 4 que nós vamos passar. Esses 4 códigos têm que ser anotados. E quem for sorteado tem que mandar pra gente inbox no Facebook da OPA, tá bom? E o sorteio que eu digo é o sorteio dos kits que nós vamos fazer no final da live. Serão 4 kits. 2 kits da OPA e 2 kits da Condor. Serão 4 sorteados. Também, além de anotar os números e mandar inbox no Facebook da OPA, tem que ter compartilhado em modo público, tá bom? Quem não compartilhou ainda, aproveita, compartilha agora para não esquecer, tá bom? Só pra... Vocês estão entendendo o que eu tô falando? Tá tão falando roncando, grego? Tão roncando já? O pessoal tá quietinho, tá bastante atento aqui. Quando se vocês forem adquirir o disco ou se vocês forem fazer o próprio disco de vocês, porque dá também, tá, gente? Então, se você não quiser comprar, faz ele, tá? Só vou explicar aqui como que é esse disco. Aqui nós temos então as cores, né? Essas que nós fizemos aqui estão aqui do lado de fora. Então, se eu tenho, deixa eu ver aqui, ó, uma cor bonita aqui, ó, um vermelho violeta. Esse vermelho violeta, se eu acrescentar um pouquinho de preto, ele vai chegar nisso aqui, ó. Vermelho violeta com um pouquinho de branco, eu vou chegar aqui. Agora, se eu pegar um pouquinho dessa cor, que é o vermelho violeta, um pouquinho de preto, se eu misturar com branco, aí eu vou chegar aqui. Tá vendo? Que aí essas cores aqui do meio são mais desmaiadas. Tá vendo? Que aqui, ó, pro lado mais quente, ele fica terroso. E pro lado mais frio, ele fica acinzentado. Deixa eu girar aqui pra vocês enxergarem. Então, pra cá, as cores ficam acinzentadas. Então, pro lado frio, toda vez que você rebaixar, ele vai ficando mais acinzentado. E pro lado quente, ele vai ficando mais amarronzado, tá? Então, aqui, vocês vão entender por aqui. Adição de preto e branco. Agora... Momô Medeiros, o ganhador, né, do sorteio, vai ganhar esse quadro de cores que você tá fazendo agora, mãe, esse círculo? Pode ser esse aqui? Pode, né? Esse aqui eu mando, tá? Eita. Bom? Primeiro, então, vai ganhar o círculo de cores da Mayumi. Esse aqui, ó. Junto mando com o kit esse. Da OPA, no caso. Tá? Isso. E esse aqui não dá, gente. Até queria colocar no sorteio pra vocês, mas eu só tenho esse aqui, ó. Filho único de mãe solteira. Só tenho esse aqui. Pra quem chegou agora e tá perguntando, né? Ou o nome é círculo cromático, ou disco de cores. Isso. O pessoal falou que encontra no Mercado Livre. O diretor consultor disse que tinha na Casa da Arte. Na Casa da Arte tem 2 tamanhos, o pequeno e o grande. Aí, ó. Tá. E a Gisélia tá perguntando aí, diretor, acho que você vai lembrar? Quanto será? Qual o valor do disco que tava na Casa da Arte, você lembra? Ah, eu acho que era o pequeno, acho que era 41 e o grande acho que era 60 e pouquinho. Mas eu acho que o da Mayumi é o grande, né? Esse é o maior. O da Mayumi é o grande. Esse é. Já dá pra ter uma base, né? Mas às vezes você consegue até imprimir na internet, você consegue baixar um disco desse. Ele só não vai ter, tá vendo, essa parte aqui do meio, ó, que são as combinações complementares, tá? Essas daqui. Eu vou mostrar pra vocês como que eu utilizo isso, tá bom? Uma coisa que vocês precisam ter em mente quando vão começar a fazer uma composição, também... Eu vou falar um pouquinho de composição, tá, gente? O que foi, Hiro? Tá dormindo? Não. Tá dormindo. Ó, a Gisele tá pedindo pra colocar no Telegram um disco, acho que é o que você tá pintando, né? Tá. A gente tira uma foto e eu coloco lá, então. Tá. Acho que eu vou continuar nas cores, depois eu falo da composição. Certo. Bom, vamos lá. Eu vou explicar, então, nesse disco, como que eu utilizo ele aqui nas minhas composições, tá? Então, eu tenho aqui, ó, essa peça aqui do... Você quer jogar aqui na frente, Hiro? Então, ó, aqui, tá vendo? A gente sabe que a composição tá correta, não é só porque, deixa eu conferir aqui no disco pra ver se tá certo. Não é isso. Você percebe que tá legal, é pela harmonia, pela sensação. Ela te passou uma sensação agradável, então tá ok, tá?
É isso, o disco serve para isso, para você se orientar na composição, para você conseguir transmitir uma sensação agradável, né? Não vai agredir os olhos, que quando tá, não tá em harmonia, você percebe, você consegue perceber, às vezes não sabe por quê, mas não tá legal, você sabe que não tá. Aqui eu usei essa combinação aqui, ó. Eu usei a tríade. Então, acho que agora você pode jogar aqui na mesa. Vamos lá. Quer que eu abra um pouco a tela? Quero. A Andrea Vasseur, acho que eu falei certo, no YouTube. Eu fiz azul marinho com corante e eu senti que ficou soltando a cor nas mãos, mesmo seca, por que seria? Soltando a cor das mãos? É, depois que ela secou, acho que porque acho que é a paridade da tinta. Mas aí já é porque não é pela mistura, né? Não. Experimenta acrescentar cola na sua mistura, porque a cola acho que ajuda a segurar mais, tá? É, então, ó, aqui nessa composição, eu usei essa tríade aqui, ó. Que a complementar é essa daqui, certo? Aí a gente tem a divisão complementar, que a gente usa um triângulo. Então, pode ser um triângulo maior, ou pode ser esse triângulo menor aqui. Então, ó, vermelho, tá vendo esse rosa? Ele encaixa mais ou menos aqui, ó, entre essas cores, né? E aí, eu não usei o verde. Eu usei, tá vendo esse triângulo maior? Eu usei o azul aqui. E eu usei essa família aqui, ó, de amarelo, mas amarelo acinzentado aqui. Então, foi amarelo, um amarelo desmaiado aqui no fundo, que seria amarelo com um pouquinho de preto e branco. É... Quando eu fizer a live pra vocês dessa peça, eu dou o nome dele, tá bom? É que agora eu não me lembro. A Valéria Mendonça tá perguntando, mas tem, Mayumi, tem um vídeo dessa galinha? Vai ser uma live ainda, né? Vai ser uma live, tá? Então vocês aguardem que eu vou ensinar a pintar essa galinha e fazer esse projeto certinho. É, nesses projetos que eu faço pra vocês aqui, eu não costumo ficar misturando muitas cores, porque senão fica difícil para vocês conseguirem fazer. Então, eu costumo usar as tintas puras, as tintas direto do tubo, tá? Eu procuro fazer isso. Mas você ter o conhecimento de como temperar as cores é muito bom, porque você consegue desdobrar uma cor, saber qual é a que vai casar, tá bom? Então, aqui nesse caso, eu usei o amarelo nesse fundo, né? E esse cinza, eu não lembro se eu peguei um cinza pronto, mas se você pegar um amarelo e acrescentar um pouquinho de azul, um pouquinho de vermelho e branco, você vai chegar nesse cinza. Eu utilizei então essa tríade aqui, ó, a maior, tá? Existem outras combinações também. Ah, esse marrom. Marrom, pra mim, é uma cor neutra, ó. E esse marrom, ele não é aquele marrom vermelho, é um marrom mais amarelado. Mais desmaiado. É. Ele não é aquele marrom, avermelhado, tá bom? Ele é mais um castanho, ok? Então, pronto. Thiago, pega a galinha aqui. Pega. Oi, valeu. Então, ali vocês entenderam. Aqui... Também acho que é projeto de live, né, Thiago? A gente já agendou ele, né? Será? Não, acho que ainda é agendado. Ainda não, mas... Mas podemos. A gente até discutiu pra fazer, né? É. Pode ser. Aqui eu usei essa combinação de complementar vermelho e verde. Então, ó, eu tenho a flor vermelha. Quando você vai fazer uma composição, você tem que saber primeiro quem é a estrela na composição, o que você quer destacar mais. Nesse caso, eu queria destacar as flores vermelhas, tá? Tanto é que se você olhar aqui pra fora, você não vai ver nada de vermelho. Porque se eu colocasse alguma coisa de vermelho, rosado, laranja aqui pra fora, a gente ia perder a atenção desse ponto de interesse. Então, vermelho aqui, verde, que é complementar.
No vaso, eu usei de novo, ó, essa família aqui, foi o marrom, mas ele não deixa de ser um vermelho também. É um vermelho, isso aqui é vermelho com verde, você chega nesse tom, né? E aí, para escolher a cor desse fundo, eu poderia ter escolhido, eu escolhi um tom mais pro verde, é um verde desmaiado, né? É um verde claro, porém ele não tem a mesma intensidade desse, porque se tivesse, ia emendar e eu não ia enxergar nada. Ia emendar todo mundo aqui, então eu usei um verde desmaiado, né? Mas eu poderia ter usado também, ó, que tá aqui, eu usei esse verde, eu poderia ter usado um azul acinzentado, também daria certo, tá? Ou se eu fosse um verde mais assim, queimado também, também daria certo. Não, eu usei o verde queimado, né? Então tá bom. Entenderam, né? Ops. Deixa eu passar aqui pro outro. Esse aqui, ó. Hiro, tá sem zoom aqui? Oi? Eu vou tirar o resto. Tira, pode tirar bem o zoom. Esse quadro aqui é bem antiguinho, gente. Então, aqui, quem é estrela pra mim? São essas flores aqui, roxinhas, tá? Então, é o violeta. O violeta que se encaixa nele é esse aqui, ó. É esse violeta, certo? Ó. Esse violeta. Aí, o violeta, eu tinha que escolher uma cor pro bule. Quando a gente pensa em composição de formas, a gente precisa pensar também em agrupamento. Então, se eu coloco, eu quero trabalhar uma força mais forte aqui, ó. Aqui é onde eu preciso ter mais força. O olhar tem que ficar aqui, certo? Então, eu coloquei esse magenta pra cá. A cor do bule eu peguei daqui, ó, que tá do lado do magenta. São cores análogas, certo? Análogas. Eu tenho o morango, que também tá aqui, é análoga. Tá aqui o vermelho. Esse vaso, ele tinha que se destacar desse bule. Porque esse bule é importante, mas esse vaso também é importante pra mim. Então, o que que eu fiz? Eu peguei uma cor quente para dar contraste. Então, aí eu vim pra cá, ó. Laranja, tá? Azul e laranja. São cores complementares. Ó, então azul do bule em oposição ao bule é o laranja. Assim eu consigo o contraste bem forte entre eles. Para destacar todo esse conjunto aqui nessa moldura, eu escolhi aqui no centro uma cor oposta. Ó, aqui eu não tô aqui, ó. A cor mais oposta a todas elas é esse amarelo. Olha ele aqui no fundo. Só que eu não jogo amarelo vibrante, eu uso amarelo desmaiado. Eu não preciso colocar a cor forte, pura para isso. Eu uso uma cor delicada, porque senão o quadro vai berrar. Ninguém vai conseguir ficar olhando para ele. O quadro vai berrar, mãe? Berra. Sabe aquele quadro, aquela pintura que machuca os olhos? Não pode, né? Então a gente vai equilibrando aos poucos, tá? Então, amarelo. Nesse quadro aqui, pra mim, eu tava me dando a sensação de que tinha muito espaço aqui nessa área. Por isso que eu fiz essa moldura, porque aí você consegue setorizar as áreas. Então você tem aqui, ó, uma área, você trabalhando esse quadro aqui no meio, você consegue valorizar mais ainda quem tá aqui, né? E essa moldura, ela ajuda a ocupar o espaço também. Aí você pergunta, por que que eu usei o verde, né? Ó, ele tá aqui, eu usei a tríade aqui também, ó. Na verdade, eu usei quase todas as cores aqui, né? Verde, porque eu não podia usar nada de amarelo, porque senão ia emendar com esse fundo, ia perder a força. Eu não podia usar azul aqui fora, porque senão ia ser análoga do violeta, ia emendar também. Eu não podia usar marrom aqui fora, também por causa dos morangos, que ia emendar. Marrom e vermelho são análogas, são irmãs, então ia emendar, por isso que eu não podia usar vermelho. Verde aqui, pra mim, das folhas, é secundário.
ele não é tão importante. Então eu falo, ah, vou meter o verde aqui. Joguei o verde aqui fora, claro ou escuro. Eu poderia ter usado uma cor clara também, mas aí eu ia perder essa intensidade. Então por isso que foi esse verde mais escuro. Verde liso, nesse tipo de trabalho, não fica ruim, mas se você colocar uma cor complementar por baixo do verde aparecendo, você consegue criar um efeito mais interessante. Ó, toda vez que vocês forem trabalhar uma pátina, tenta fazer isso, joga complementar dele por baixo, porque aí você vai conseguir marcar mais esse envelhecido, esse desgaste, tá? Hard, gente. Mais um número. Terceiro número. Mais um número. 2896 é o Ho'oponopono. 2896. Podem anotar aí. A último exemplo de composição de cor, tá? Senão vocês também estão já injuriados, né? Aqui eu usei. Injuriado. Injuriado. Ai, deixa eu ver como é que eu comecei aqui. Amarelo, rosa e azul. Ó, casinha. A casinha, a gente tem que escolher uma cor para a parede da casa, certo? Então, parede branca, ah não, parede branca é muito monótona. Parede azul, poderia também, mas é, nesse caso eu quis fazer uma parede amarelinha. Mas é um amarelo desmaiado. Então, eu fiz isso, ó. Eu peguei um amarelo aqui, ó. Tá vendo? A tríade novamente. E eu usei essa tríade maior. Eu usei a família do rosa aqui. E eu usei o azul nas janelas aqui também. E aí também entrou aqui, ó. Ok? Certo? Então, beleza. Teoria das cores. É mais ou menos isso, tá? É mais aí, ou menos mãe? Isso. Foi muito difícil? Eu devo ter deixado escapar alguma coisa ou falei demais, não sei. Mas é assim. É, agora eu vou dar um atalho. Oi? Eu vou dar um atalho pra vocês, tá? Opa. Então, é assim. Você tá, acordou, tá sem inspiração, não sabe o que vai fazer. Você só sabe que você quer trabalhar com esse papelzinho aqui, ó. Você tem uma referência, uma decoupagem. Gostei desse Opa Card. Ele olhou pra mim, olhei pra ele, gostei. Quero trabalhar com essa pintura. Você vai usar essa referência para você tirar as cores para preencher a caixa. Então, você vai pintar uma caixa. Você não sabe como escolher as cores que vão. Você vai pintar na tampa, na parte de baixo da caixa ou na placa, né? Você vai olhar aqui para essa referência. Mas você precisa entender qual o efeito que você quer, porque tem várias opções aqui e eu vou mostrar para vocês. Se eu colocar aqui o fundo branco, olha que sem graça que fica. Fundo branco. Tá vendo? Só para você ter um feedback aí do pessoal. Pode falar. O pessoal tá gostando, sim, tá muito bom. A Maria Martim, ela falou que é difícil, mas vamos aprender a rever o vídeo várias vezes. Isso aí. Show de bola. Legal. Não puxaram um ronquinho ainda não, né, gente? Não, o pessoal tá atento. É, tá. A Juliana fez uma pergunta, curiosidade. Você já decorou esse disco ou sempre consulta ele? Eu consulto. Aí. É assim, pra fazer mistura das cores, eu não preciso tanto dela. Porque, pra mim, existem três cores. Amarelo, vermelho e azul, tá? Então, eu vou temperando, vou esquentando, vou esfriando. Ah, ficou muito verde, eu quero ficar menos verde, coloco vermelho. Ficou muito, volto para amarelo, azul. Então, eu vou controlando. Mas, para fazer as combinações, eu acabo usando sim. Isso aqui não sai da minha mesa, tá? Então, se eu tenho uma flor amarela e eu quero trabalhar... Bom, aí, já tô saindo já do tema de novo. Vai ramificando, né? Vai um monte de tema. Então, se eu quero uma composição análoga, eu venho pra cá. Se eu quero uma composição de complementares, eu venho pra
para cá, né? Depende muito do efeito, do impacto que eu quero causar, tá bom? Porque composições análogas são, geralmente, elas são mais delicadas, mais leves, suaves, tá? E as complementares, elas dão aquela pancadinha. Mas é essa pancadinha que dá o tchan, sabe? Antes de eu começar aqui, Hiro, coloca a imagem da cor complementar. Oi. Primeiro põe a análoga de novo e depois coloca a complementar. Então é análoga. Análoga. Primeiro. Análoga, gente, ó, tá vendo? Tudo amarelo, claro, amarelo escuro, né? Essa é uma composição análoga. Tem mais de análoga aí? Tem mais essa. Oi. Análoga. Ó, tá vendo? Que frescor, são cores frias. Aí, ó, cor fria e aquela amarela cor quente. Tá? Então aí já dá pra entender bem questão de temperatura. Aí, complementar, Rio. Complementar. Aí, azul e laranja. Tá vendo como é? Dá uma pancadinha, né? Ela fica mais vibrante. Essa pancada, gente, a gente não dá uma pancada forte. É, você vai colocar as cores complementares perto da área que você quer destacar. Então, você tem uma laranja aí. É que no caso aí, tá, o azul tá nele inteiro, né? Mas imagina que você tem uma flor cor-de-rosa. Você vai ter... Você quer dar um impacto nela. Coloca um verdinho próximo, o fundo. Coloca um verde esmaiado. Lembra que eu usava muito verde soft? É um verde desmaiado, desmaiadão, né? Quase você tomou, nem percebe pancada. Que é verde, mas você percebe que ele dá o contraste. Tem mais uma complementar aí, né? Ó, vermelho e verde. Mas não necessariamente só vermelho. Tá vendo que tem tons de laranja no meio? E olha, tá vendo o miolo da papoula? Aquilo ali é a mistura do vermelho com verde. Você consegue fazer aquela sombra. Ou então você vai com o marrom. Na pintura a óleo, a gente não usa muito marrom, a gente usa sempre as misturas, tá, gente? Depois que eu vim aqui pro artesanato, que eu comecei a usar marrom, chocolate, mas por quê? Também fica muito mais fácil para todo mundo fazer, né? Já tem tanta dificuldade a controlar a pincelada, controlar a quantidade de tinta, a pressão na mão. Aí você vai ter que ficar controlando também se tem que colocar verde com vermelho para dar marrom. Já pega o marrom de uma vez. Mas é bom você entender como que você faz ele. Uhum. Beleza? Hiro, põe monocromático. Isso é monocromático. É uma cor em vários tons. Então, tem uma escala tonal. Então, é ótimo para quem gosta de pintar, quem gosta de pintar paisagens, né? Você fazer aquela perspectiva aérea, assim, fica fantástica. Isso aí também. É monocromático. Gente, uma boa pintura, seja em tela, seja um desenho ou artesanato, ela precisa sobreviver monocromática. Então, você, quem já fez aula comigo sabe, às vezes você tá olhando, a gente tá pintando assim, aí coloca a luz na flor, na folha, né? Você tem que semicerrar os olhos, faz aquele olho de japonês assim, ó, semicerra assim, tá? Você precisa enxergar tudo, precisa enxergar a luz da flor, a luz da folha. Isso aí é para você ter esse equilíbrio de valor tonal, tá? É isso. Uma boa pintura precisa ter equilíbrio de valor tonal, é muito importante. Agora, show de bola. Ah, antes de eu passar para cá, coloca lá na... Oi, tem mais? Chef chic, infantil, count. Eita. Então, aqui, quando a gente vai trabalhar uma composição, gente, mesmo que seja a partir de uma referência, a gente consegue fazer vários estilos com uma mesma gravura, né? Então, geralmente vocês recebem encomenda, não é? Uma pessoa que encomendou uma caixa, e aí você precisa saber, não é só que cor que você quer. Porque tem vários estilos. Então, você vai começar uma pintura, você precisa primeiro entender qual é a sensação que você quer passar com a tua pintura. Qual é o estilo. Então, Hiro, joga aí. O quê? Country. Ixi, Maria.
Vitória Vieira, Mayumi é tão meiga que dá até um soninho. Ah! Oh. Ah, oh, por favor. Gente, pintura country. Olha só como não é só você falar o estilo. Eu quero um country. Não. Você tem que definir também se você quer um country claro, escuro, com cores mais pastéis, não é? Então, esse daí, olha só, ele tá mais claro. Tem até mais claros do que esse. Agora, joga para um escuro, Hiro. Olha esse aí, tá vendo como é que ele é já mais escuro? É a linguagem dele. Um não tá certo, o outro não tá errado. Não tem certo e errado. São linguagens diferentes. Então, é isso que você precisa entender quando você vai começar um trabalho. Você tem que entender qual é a linguagem que você quer alcançar. A pessoa que você vai entregar um trabalho, ela gosta de cores mais suaves ou cores mais fortes, mais escuras, mais envelhecido. Então, isso é importante. Vai pro infantil, Hiro. Tem uma pessoa que perguntou, eu não li o nome, não gravei também, mas eu lembro da pergunta e relacionada a isso que você falou agora, né, Mayumi? É, do Romero Brito, que as cores são muito chamativas, então ele pinta errado? Não tem certo e errado, não, né? Não. Não tem certo e errado. É igual o estilo musical, gente. Igual estilo de roupa, né, Mayumi? É, também. Ah, de roupa também. Tem umas dicas boas aí pra vocês usarem também. É, na pintura, existem vários estilos. Que nem o Romero Brito, não é errado. Gente, se ele fosse errado, ele não tava milionário. Verdade. Né? É a linguagem dele, a pop art. Legal. Né? Então, aqui, ó, o infantil. O infantil, a gente tem essa linguagem, que ela é mais suave. Eu gosto mais, assim, pra bebezinho. São cores bem desmaiadas, olha só. Tudo bem desmaiadinho, suave. Ah, olha só como que o artista aí usou a cor complementar forte. Tudo aí tá meio pastelzinho, beijinho, não é? Beijinho, marronzinho. E olha a cor da roupa do menino. É a única coisa que tá em azul. Por quê? Porque ele é estrela. O foco tá nele. O foco tá nele. Ah. Tá? Então, ó. É, aí tá uma linguagem de cores pastéis. Passa pra outra infantil, Rio. Olha isso aí. Tá vendo? É infantil. Mas olha como muda a linguagem. Então, quando você vai fazer um trabalho, você precisa saber primeiro qual a linguagem que você quer transmitir. O que, que você quer transmitir com o seu trabalho. Fazer uma parede com essas cores, a criança vai ficar zuretinha, né? A Ana Rita Rodrigues, já vi escurecer as cores com marrom, pode? Oi? Escurecer cores com marrom. Pode, porque o marrom, ele é uma mistura das três. Ele tem amarelo, tem verde, amarelo, azul e vermelho. Então, pode sim. A única coisa é que você não consegue controlar a quantidade dessas três, tá? Mas pode. É, olha lá, outro infantil. Tá vendo? Também é uma linguagem mais moderninha. Esse aí tá mais pra adolescente, né? Tá? Aí, no chebe chic. Ó, o chebe chic é o chique desgastado, né? Desgastado. Pelo tempo, a gente dá uma forçadinha pra ele desgastar, né? Na lixa, na pintura. É o chique envelhecido. Então, aí é uma outra linguagem. São rendas. Você precisa respeitar a linguagem do estilo que você quer trabalhar. Tem mais um do Chebe, né, Hiro? Tem três. Aí. É, arabescos, molduras. Chebe chique é vintage também, Marmin? Sou eu que tô perguntando. Essas perguntas aí sou vintage eu que sou leigo. Vintage é tudo que é velho, não é, gente? É? Desgastado? Vintage, desgastado. Antiguinha, né? Tipo, se alguém falava, Thiago, você tá vintage. Bicho. Aí você pode ficar preocupado. Tem mais um aí, Hiro? Olha aí, também. Mas tá vendo, mesmo o chebe chique tem ramificações diferentes, né? Tem o chebe que ele é mais simples, mais neutro, que ele é branquinho, com umas rosinhas bem simplesinhas e só. Tem outro que é cheio de renda, cheio de pérolas. Então você precisa entender, saber pra quem que você quer fazer. Tem mais algum, Hiro? Não, né? Já foi tudo. Então tá. Aí tá, então vamos aqui na mesa, que aí eu vou mostrar aqui a... Você tem, então, uma gravura. Essa daqui, eu preciso escolher a cor que vai ficar na tampa que eu vou colar esse opacard por cima. Branco, então, ó, você viu que
Não dá, por quê? Aqui no centro, o que, que é o meu ponto de interesse? É o cacto, né? É mais o cacto. O que, que tem do lado dele? Tem branco. Se eu boto branco aqui, ó, eles vão ficar brigando para ver quem que aparece mais. Então, miou já, não dá. Certo. Tô ficando rouca. Eita. Tô falando mais que... Pode falar, hein, mãe? Vixe, Maria. Aí, aqui eu já tenho um beijinho. Poderia. Mas tá vendo? Parece que falta alguma coisa aqui. É. Você não tem uma sensação de vazio? Eu sinto sensação de vazio toda vez no meu estômago. Some depois que você come, né? Isso. Aqui, eu já vou ter um outro efeito, ó. Já tá mais agradável. Esse vermelho é esse vermelho que tá aqui. Se eu colocasse o verde aqui do lado de fora, será que ficaria bom? Uma dica que eu dou pra vocês também é... Pode pintar várias folhas de papel. Então, você pode pegar papel Canson. Uhum. E assim, pinta várias plaquinhas com cores diferentes que você já tem aí. E aí, anota a cor que você usou, tá? Senão, depois vai ser um probleminha pra achar. Então, você já deixa pronta várias placas. Você pega a sua referência e coloca em cima. Vai testando. Então, aqui você vai ter um efeito determinado, tá? Aí, então, a tampa pode ser essa. E a parte inferior? Ó, de repente eu posso usar isso aqui, ó. Tá vendo como combina? É um desdobramento. Essa cor, o que que é? Ele é um pouco mais escuro do que esse marrom que tá aqui na moldura. Então, você consegue, dessa forma, dar unidade pro trabalho. Você tem a cor que tá aqui nas letras, você tem aqui no fundo. E essa cor aqui da moldurinha, você tem aqui embaixo, só que no tom mais escuro. Porque se eu jogar a mesma cor aqui, ele vai ficar... se clarear demais essa área aqui embaixo, vai brigar com essa aqui de cima. Então, não dá, né? Aí depois tem mais uma opção, olha só. Vamos ver. Aqui. Que aí eu usei um outro verde. É um verde rebaixado. Deixa eu ver se eu coloquei ele aqui. Mãe, pra gravar aí, Geralda Mendes, ela tá perguntando quais são as tendências de cores nas caixas hoje. Cores que estão na moda deve ser, né? Ah, gente, é difícil falar isso de tendência, ó. Vai de gosto também, né? Sabe, se você quer trabalhar, se você quer fazer algo comercial, você tem que fazer coisas neutras. Tenta imaginar aquela peça de decoração na casa da pessoa que você vai, para quem você vai entregar essa peça. Então, se é um casalzinho bem jovem, que você vai na casa da pessoa, a parede está descascada, tá um tijolo. Tem aquele cano de cobre aparente para fazer a ligação elétrica. Certo. A iluminação é de tubo, sabe? Não vai fazer um chebe chique para a pessoa. Não combina, né? Não vai combinar. Aí você vai ter que fazer o quê? Ó, isso aqui já encaixa. Tá vendo? Isso aqui já vai. Legal. Já vai. Ou só um lettering também. Cores muito neutras. Vai pro cinza, imita cimento queimado. Tá? Então você tem que saber qual o perfil do seu cliente. Não adianta você pegar e fazer uma caveira mexicana e entregar para uma pessoa que é evangélica. Uhum. Não dá. Uhum. Você tem que saber para quem que você está trabalhando, tá? Então aqui, voltando, eu fiz uma variação do verde, tá? Eu usei, aqui eu tenho verde quente, aqui por fora eu usei um verde frio. E aqui é aquele castanho, que é esse marrom, só que um pouquinho mais escuro. Sabe, indo para decoração de residência, você pode usar as tendências de decoração de interiores na pintura também. O pessoal não usa muito meia parede? Ó, isso aqui dá super certo também. Ui, é verdade. Ó, tem uma meia parede pronta, aqui você já tem uma composição bonita. Aí, na parte de baixo, você vai, pode jogar um vermelho desse aqui, ó. Ou um marrom mais escuro, pro peso ficar embaixo. Também dá. Ou esse
esse azul, azul escuro, rebaixado, aqui na parte de baixo, tá? Então, será que eu faço uma demonstração rápida aqui pra vocês? Maior. 1h36? Nossa, eu falei que ia fazer bem rapidinho, né, aula de teorias. Eu acho que tem que ficar mais na teoria e depois a gente... Faz uma, mais uma, dentro, né? Do que você falou hoje, você coloca, dá como exemplo nos próximos projetos. Isso, é muita informação. O porquê você está usando, né? Legal. É, gente, vocês entenderam? Entenderam um pouquinho? Agora você vai aplicando o ensinamento durante os projetos. Isso. Durante os projetos. Isso, verdade. É verdade. Não só coloca a tinta, né? Ah, eu coloquei... A lista de material é essa, acabou, né? É. Vai lá, escolhi. Já mostra o ciclo cromático, né? É, aí fica na prática, né? Isso. E fazer um trabalho monocromático também seria legal, porque ajuda na composição. É, vocês perceberam? Eu fiquei bem rasinha, hein, gente? Eu nem falei de composição de formas. Eu não falei da lei dos terços, sabe? Divisão dos terços. Vai ter que ter o módulo 2, hein? Não falei do balanço, ritmo, movimento. Tem coisa aí. Tá tudo aqui na caixolinha, só tem que saber falar. Vamos programar. E aí, Thiago? Topo. Até eu aprendi hoje. Gente... Agora sim eu vou fazer uma live do seu lado, mas pronto. Vocês dormiram? Vocês tiraram o cochilo, um ronco aí? Ó, o pessoal falando que amou. Todo mundo feliz aqui. E acordado. Acordados. Maravigold a live, Cristina Raposo. O pessoal fala, Helena Custer, show. Bastante gente elogiando, viu, Mami? Até o Manima tá aqui também, amei. Aê. Vera Soares, muito bom. A galera dos avatares aqui mandando carinha de feliz. Como é que faz o avatar, hein? Eu quero meu avatar. Dá pra fazer, eu acho que não é muito complicado, não. Vamos fazer um avatar da Mayumi. Vamos estudar em cima dos próximos projetos. A Sandra Gala. Legal, tá aqui. Legal. Pessoal. Mais um número aí, turma. É o 2923. Aqui, ó. Da galinha também. Topo. Pessoal, esse é o quarto número de quatro que nós passamos durante as lives. Esses quatro números, para quem for sorteado, a pessoa tem que mandar no inbox do Facebook da OPA. E tem que ter compartilhado em modo público, tá? Pra se inscrever, quem ainda não se inscreveu, corre no link aí que tá fixado no pezinho dos comentários, clica nele, se inscreve pro sorteio, e se for sorteado, segue sorteado também, né? O pessoal vai brigar comigo, né? Não é só sorteado, sorteado. Segue as regrinhas que eu passei agora, dos quatro códigos, e compartilhar em modo público. É isso aí. Posso preparar o sorteio? Bora! Partiu o sorteio. Quer ler, mãe? 174 pessoas. Deixa eu ver um pouquinho aqui. Hoje eu tô com seu telefone, meu deu pau hoje. Você tá com o telefone cor-de-rosa, né, Thiago? E eu tava curtindo umas mensagens aqui, o Rodrigo Fragoso é ligeiro, ele já percebeu que era o Thiago curtindo com o Andamayu. O meu deu pau hoje. Ah, gente, que eu tava falando, né? Vocês podem usar no Pinterest, se você colocar lá harmonia de cores verde. Aí vai aparecer lá umas tabelinhas também. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, não custa nada, é bem rapidinho, viu? Pessoal perguntando ainda, acho que depois da explicação, onde comprar o círculo. O pessoal comentou que tem no Mercado Livre, busca como disco de cores ou círculo cromático. Uhum. O diretor avisou já também que tem na Casa da Arte, ele encontrou lá, tá? Papelarias que vende material técnico também. Isso aí. Vou mostrar pra vocês o que vocês podem usar também, tá? Aqui, ó, no Pinterest, se você entrar, coloca lá harmonia de cores. Foi o que eu usei aqui, ó. Tá vendo aquela florzinha? Vai aparecer as cores do amarelo, análogas, combinações de cores que dão certo. Então, ó, por exemplo, aqui. Aqui você já tem uma noção das cores que dão certo. É claro que você não vai usar em quantidades iguais, tá? Você vai escolher uma ou duas e como estrela, e aí você vai trabalhando as outras pra valorizar, pra compor. Nossa, tô rouquinha já.
Nossa, tem uma egípcia aqui assistindo a gente, Mayumi. Então. Hala Mohamed. Hala Mohamed. Como é que ela vai entender? Ela escreveu em inglês. Ela tá agradecendo pelo tutorial. Tá muito feliz. Tem esperança de que a gente traduza pro inglês depois. Olha! Acho que foi isso. Que legal. Cadê a Lúcia Costa para traduzir? Lúcia Costa traduz tudo para a gente. Traduzir direito aí, Lúcia. Uma outra coisa que vocês podem usar também é... Sabe, estampas de tecido. Estampas de tecido, na decoração, às vezes você enxerga almofadas em cima de um sofá, com uma manta. Pronto, ali já é uma combinação que deu certo. Então você já sabe que aquelas cores juntas funcionam bem. Roupas também, então revista de moda não existe mais revista de moda. Revista? Mamãe, me entregou agora, hein? Ai, meu Deus do céu, já entreguei já. Então você vai lá e vê publicações de moda. Então você vai lá ver as combinações de cores que funcionam. Se tá ali, se tem uma grife famosa usando, é porque funciona. Às vezes não, mas geralmente sim, tá? Então, por aí você já consegue pegar um atalho, assim, né? Tipo uma bengalinha, né? Mas funciona. Antes de ir pro sorteio, você não quer mostrar a peça de quinta? A próxima é o boneco de neve. É isso aqui, pegar aí, mas... boneco de neve, consigo. O pessoal perguntou também das lives canceladas. Pessoal, as lives que foram canceladas e vão ser feitas ainda, então a gente só vai passar novas datas. Quem tá, pessoal, entra no Telegram, que a gente está passando essa agenda antecipada. Quem não está no Telegram ainda, é um canal de um aplicativo semelhante ao WhatsApp. É uma espécie de grupo lá que a gente coloca tudo por lá, tá bom? E aí vocês clicam no link que está na descrição da live para poder entrar no grupo, depois de baixar o aplicativo no seu celular. Ou tem o QR Code ainda, diretor? Ou já era o QR Code? Ou quem está assistindo no YouTube aí na TV, aponta a câmera do seu celular no QR Code para direcionar para esse canal no Telegram. E não esquece de dar o joinha aí no YouTube. O povo não deu o joinha aqui para a gente. Ah, a favor, hein, gente? Joinha, pessoal. A gente acabou de voltar. Todo mundo do Facebook corre pro YouTube e dá um joinha lá para dar uma moral aí. Olha a análoga aqui, ó. Amarelo. E isso aqui é um violeta, né? Só que é um violeta bem quente, ó. E ó. Irmão do violeta, azul, porque a tampa não pode aparecer mais do que o resto, né? Muito bonitinho, hein? Muito legal, né? Esse, então, é na quinta às 15 horas. Isso. Depois de amanhã. Isso. Vai ser mais fácil para mim ensinar esse projeto do que a aula de teoria. E você tava preocupada com esse projeto, que ia dar muito... Tá vendo? Muito sempre tem agora, algo pior, né? Agora tá fácil. Agora tá fácil, tá vendo? Então, pessoal que também perguntou, voltamos às terças e quintas, terças às 18 e quintas às 15 horas também, tá? Isso. Partiu? Sorteio? Já explicou tudo do sorteio, né? São dois... Sorteios, pessoal, são quatro sorteados, dois kits da Opa, dois kits da Condor. A pessoa tem que ter anotado os quatro códigos. Se você for sorteada ou sorteado, manda no inbox do Facebook da Opa. A gente vai dar os quatro números. Isso, tem um tempo limite aí que a gente vai passar também. E tem que ter compartilhado em modo público, hein, pessoal? Se não ganha, mais perde e fica acumulado para a próxima live. Ok, então? Partiu. Boa sorte, turma. Partiu. Boa sorte, galera. Não, não saiu a foto das pessoas aqui. Não sei por quê. Estranho. Mas deixa eu só arrumar a tela aqui pra vocês enxergarem melhor. Vamos pelo nome, né? Vamos pelos nomes. Então, primeiro, kit da Opa, Sandra Galdino. A segunda, Tânia Chagas Veloso. As duas ganharam o kit da Opa. A primeira ganhou o disquinho da Mayumi que ela fez no papel, né? É verdade. Isso. Depois o kit da Condor ficou pra Jandira Andrade de Souza. E a Edie Aparecida Coura Drummond. Parabéns! Então elas têm até as 8h20, tá bom? 8h20. 8h20 para estar enviando os códigos e tem que ter compartilhado em modo público, que a gente já vai conferir agora. Certo. Ok. É isso? Gente, obrigada.
Obrigada, não. Desculpa. Obrigada por assistir, né? Desculpa, né, Thiago? Ai, retornar, né, já com uma aula bucha dessa aí. Matamos a saudade, né, Marmin? É, na verdade acho que o pessoal fala, eu nem vou ver essa live, né? Agora todo mundo vai escovar o dente e vai dormir já. Tá com soninho. Boa noite, pessoal. Isso aqui é pior que o Boa Noite Cinderela, né, gente? Ah, eu espero que tenha, assim, clareado alguma coisinha, que tenha feito um cliquezinho, assim, sabe? São coisas que não adianta só escutar uma vez, você precisa colocar em prática, porque aí você vai entender melhor, tá bom? Tá, a live tá gravada aí, gente, a hora que vocês quiserem pegar no sono, tá com insônia, passa pra frente, a live. Volta, aí não precisa assistir tudo de novo, né? Mas é isso, tá bom? Espero que vocês tenham curtido um pouquinho. Na próxima live vai ser de projeto, aí vai ser mais dinâmico, vocês vão aprender a pintar o espantalho, tá bom? Gente, boa noite então pra vocês, e a gente se encontra na quinta-feira. 15 horas, hein? 15 horas. Isso. Beijo. Tchau, turma, boa noite. Tchau, tchau, pessoal, bom descanso.